Lindo. Vimos organizar uma festa para comemorar os meus 50 anos, para anunciarmos o nosso casamento. Oh, pai, não se preocupe. Esta quinta ainda há de ser nossa. Traz o teu pai e o teu irmão cá para casa. Mas o pai é que era o cozinheiro. Foi ele que me ensinou tudo. Eu vou ter saudades dele até ao fim da minha vida. Esta é a nossa derradeira oportunidade. Por isso, não desafiem demasiado a sorte. Já me sinto tão reado! Nós temos que casar! Zé Maria, vou com ele! Vá lá fora e diga à minha noiva, que deve estar ali no corredor, toda chorosa e muito nervosa, que eu tenho uma doença qualquer. E porquê? Eu vou-lhe pagar muito bem. Olha só o estado de degradação da casa de família do Zé Maria. Se ele deixa a casa chegar a este ponto, imagina o que ele não vai fazer com o património da Marina. É exatamente isso que queremos impedir, Jacinta. Ou eu desisti do casamento naquele preciso momento, ou enviava um vídeo para o telemóvel da Marina. Não os quer juntos? Pronto. Por causa do Zé Maria? Claro que sim. Não quero ter ninguém esperto daquele homem. Como se o passado, de repente, te entrasse pela porta adentro só para te atormentar a tia Odinho. Mas eu não percebo. Porquê é que a minha tia não quer que eu me dê contigo? Hã? Aquele idiota não merece a mãe. Não merece ocupar o lugar do pai. Não merece estar na nossa família. E eu vou fazer tudo para o afastar. Sabes melhor do que ninguém que José Maria levou a minha mãe e eu tenho de fazer justiça. Percebes isso? Não me vais julgar. Esta senhora não era a senhora que estava com José Maria? Eu passei a Chão de Portugal para o nome dos meus filhos. A Luizinha e o Gonçalo são neste momento os donos da Chão de Portugal. Tu percebes isto? Não percebes, querido? Ok. Luísa, espera, por favor! Vês que não podes desistir. A culpa disto tudo resume-se sempre à mesma pessoa e essa pessoa não é nenhuma de nós.